Temos uma prece? Temos uma prece muito bem lembrado. E eu separei aqui uma prece que eu recebi de uma amiga. Gente, eu vou ter que ler porque eu achei tão. Sabe aquelas preces que toca, parece que você leu na hora certa, no momento certo? Eu falei assim, gente, não é à toa que eu recebi essa prece. E essa prece está lá na obra Tempo de Luz, de André Luiz, psicografado por Chico Xavier. E ela diz o seguinte: Senhor Jesus, quando me chames a doar algo do que tenha ou do que eu não seja, se não puder oferecer o muito que devo, auxilia-me a entregar o pouco do que disponho. Posso. Se eu não tiver essa ou aquela migalha de recursos materiais em favor dos companheiros em penúria, concede-me forças para dedicar-lhe algum momento de trabalho sem qualquer ideia de recompensa. Entretanto, Senhor, se o tempo vier a faltar-me para isso, ajuda-me a falar, no apoio aos irmãos que sofrem, a boa palavra que indique a senda do bem. Se isso ainda não me for possível, guarda-me o silêncio na prece endereçada ao teu infinito amor, a rogar-te intercessão e socorro. Porque através da prece enviar-nos-á alguém que me substitua e que fará pelos outros muito mais e melhor. Olha que coisa mais linda, gente. Bonito mesmo. E o capítulo de hoje, Elahá? Ai, o capítulo de hoje. Ai, gente, esse capítulo foi muito impactante para mim, particularmente. Como todos nós sabemos, a gente está estudando a obra de Herculano Pires, O Espírito e o Tempo, trançada com a obra de Pedro Granja, afinal. Quem somos? Então, nós temos a obra de Pedro Granja e a obra de Herculano Pires. E na tentativa de fazer a leitura conjunta dessas duas obras, nós descobrimos também um material muito interessante que vem consolidar esses conhecimentos na obra de Leon Denis, chamada Depois da Morte. Então, nós já tivemos episódios estudando o livro O Espírito e o Tempo, que quando chegou num ponto que se aproximava da obra de Pedro Granja, a gente parou a obra do Herculano e fomos visitar o pensamento de Pedro Granja. E quando a gente terminou de fazer a leitura inicial das discussões de Pedro Granja, nós fomos ver que o pensamento de Pedro Granja se aproximava agora do terceiro livro, Depois da Morte. E aí a gente foi pegar. Hoje a gente começa o estudo do Depois da Morte, que é uma coisa absurda de bonita. E aí eu tenho uma pergunta para fazer para a Denise Balô. Uma pessoa, Denise, e tenha 31 anos, é um velho? Ou é jovem? É jovem ou é velho? Uma pessoa com 31 anos, Diante 31. dos meus 62, é um adolescente. É uma criança. É uma criança, um adolescente, É uma praticamente. criança, é uma criança. Uma pessoa com 31 anos, eu não sei quantos aqui na live tem 31 anos. Mas 31 anos era a idade que Leon Denis tinha quando fez a obra. Ele era um menino, gente. Ele era um garoto. Como é que um homem com 31 anos, que não teve acesso a estudo, não teve condição de acessar faculdade, ele não fez faculdade. Ele teve uma vida muito sacrificada, aos 18 anos começou a trabalhar para sustentar a família, porque ele vinha de uma origem operária. Então, ele, diferentemente dos outros grandes medalhões do espiritismo do século XIX, ele não teve acesso à faculdade. Ele era um autodidata. E esse homem, sem condição, em princípio, de acesso à informação, porque o Google não existia, aí
A gente vai ver que ele reúne um conteúdo absurdo nessa obra que a gente começa a ver no dia de hoje. Essa obra, como a gente bem sabe, ela é uma obra escrita em 1897, a primeira das obras que ele vai produzir, tinha 31 anos de idade, e ele faz na dedicatória uma alusão aos seus mentores e a todos aqueles que o orientaram na vida. Hoje, particularmente, eu queria só destacar dois pontos essenciais que a gente vai trabalhar hoje, porque é tanto conteúdo que a gente não vai conseguir chegar no capítulo sobre a Índia hoje, não vai dar. Vamos ter que ficar na antessala desse conhecimento. E certamente na próxima live a gente ainda está no Leon Denis para adentrar na Índia, para pegar os Vedas, aí para a gente voltar depois para o Afinal Quem Somos e começar a fazer a costura entre as duas obras. Mas nesse sentido, hoje particularmente, a gente vai ver dois tópicos que são incríveis dessa obra. Um tópico é chamado de Doutrinas Secretas. O tópico que fala de que no passado as religiões elas tinham duas faces. Uma face oculta, que era revelada só para os iniciados, e uma face comum que era dada para a população. A população consumia essa religião cheia de rituais, cheia de sacramentos, cheia de liturgias, uma religião muito marcada pelo culto exterior, enquanto que para aqueles que eles identificavam desde a infância, que tinham características especiais, ou seja, eram migrados, eram espíritos migrados, não eram da terra. Aquele é migrado. Tira esse cara do grupo e leva para que ele seja instruído em separado. Para os que tinham essa característica de inteligência e de moral mais desenvolvida, eles levavam para os templos para o ensino secreto, um ensino sacroto. Só que esse ensino sacroto, eu vou revelar hoje qual era esse ensino secreto. Esse ensino secreto era existência de um Deus único, imortalidade da alma, lei de causa e efeito, reencarnação, evolução, destino do homem com a felicidade, o amor como regra de conduta. É a mesma doutrina que vem sendo repetida por todo mundo e que deixou de ser secreta quando a doutrina espírita vem e diz: pega o conhecimento secreto. Com uma diferença, né? Que Herculano Pires vai colocar na obra dele. A doutrina não vem fruto da revisão desses saberes. Ela vem por outra porta. Abriram outra porta e pela outra porta entrou o mesmo saber. Porque Kardec não foi se aconselhar com Krishna, com Buda, com Sócrates, para elaborar essa doutrina. Eu até brinco dizendo que Kardec começou a preparar os textos de cabeça baixa, escrevendo e andando de cabeça baixa. Quando ele levantou a cabeça que ele olhou, ele estava numa praça, e o Buda estava sentado num banco, o Krishna no outro, Sócrates. A praça do conhecimento, onde para onde todos os sábios convergem. Quando a gente encontra diferença entre as doutrinas, é porque não chegamos na essência delas. Porque quanto mais você vai para a essência das doutrinas, mais elas se parecem. Quando eu fico na periferia delas, elas se parecem diferentes. É aí que a gente vai entender todo o processo de desenvolvimento do conhecimento. As doutrinas secretas, elas entregavam saberes que eram saberes voltados unicamente para o conhecimento espiritual. O judaísmo é só ritual. O judaísmo é só ritual. Você se aproxima do judaísmo, o que é que você tem? Ritos, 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 cultos exteriores. Você se aproxima da cabala, não tem rito. Não tem ritual. E qual é o ritual que a cabala tem? Nenhum. O ritual está todo no judaísmo. O judaísmo é o corpo e a cabala é o espírito.
Na Cabala não existe rito, na Cabala só tem conhecimento. Então, assim também as religiões antigas eram do mesmo jeito. Quando eu estava no culto que era oferecido à multidão, só culto exterior, nada de sabedoria. Para os iniciados, toda a sabedoria. E isso é um dos temas que a gente vai tratar hoje. Eu não vou me exceder, porque a gente ainda tem muita coisa para comentar e tem coisas fantásticas para ser comentada. E o segundo ponto que eu gostaria de comentar, que tem uma conexão muito estreita com o primeiro, é a definição que Leon Denis nos traz sobre religião verdadeira, que, de certa maneira, decorre da chamada doutrina secreta. Então, ele vai falar dessa religião verdadeira. Ele vai dizer o seguinte: existe uma religião verdadeira, existe uma verdadeira religião. Hoje, aqui, nesse nosso momento de live, a gente vai ter a chance de se debruçar sobre o texto e tirar essa informação e dizer: eu obtive hoje, pelo conhecimento que a doutrina espírita me deu, a informação da verdadeira religião. Mas eu não vou dizer detalhes sobre ela, porque a gente vai assistir depois um vídeo da Cris que vai nos revelar todas essas coisas, e na volta a gente vem trabalhando no detalhe, costurando, aí eu vou ler as anotações que eu fiz, eu vou comentar de maneira mais efetiva as informações que a gente tem, enriquecendo o conteúdo que a gente vai tomar do vídeo que a Cris preparou para nós. Isso. Odê, antes da gente rodar o vídeo, eu queria só trazer duas contribuições também. Hoje a gente está nos dois, né? É a primeira contribuição, que eu adorei, Elahá, a simbologia que você adotou da questão da praça, né? Kardec sentado na praça, levantando a cabeça, né? Da sua concentração maior, a maior ali do trabalho de codificação da doutrina espírita, e ele levanta a cabeça e enxerga Buda, enxerga Zoroastro, enxerga Jesus, Hermes, Sócrates, Krishna. E o mais curioso disso tudo, e é algo que eu sempre gosto de falar também, que a doutrina espírita é uma doutrina plural. Ela não nasce de um homem, ela não nasce de Allan Kardec. Kardec foi o codificador, foi aquele que juntou as informações, que ordenou as informações, mas os personagens dessa praça, que o Elahá lindamente construiu aí a simbologia, é justamente aqueles que, já tendo estado em vida, né, entre nós, prestando o seu contributo à evolução da humanidade, começaram depois, lá da dimensão espiritual, a organizar essas informações, a soprar no vento, né, como Leon Denis gosta de falar, esses pensamentos, para que houvesse a codificação espírita. Então, existe toda uma egrégora espiritual que trabalhou coletivamente, e com certeza todos esses ícones, todos esses fundadores, todos esses missionários, todos esses mensageiros também estiveram unidos na congregação desse trabalho de compilação das informações para que Kardec pudesse organizar, para que houvesse a terceira revelação, né? E a última coisa que eu... Fala, Elahá, desculpa. Pode falar. É que você estava comentando sobre isso, e eu queria só dar um spoiler. Vamos ver, eu até recortei esse pedaço e mandei para as meninas sobre uma fala de Krishna e uma conexão da fala de Krishna com o Evangelho segundo o Espiritismo. Quando nós formos ver isso, questão de Krishna, a gente vai trazer essa conexão, vocês vão ficar impressionados com o que tem lá dentro. É show então, de bola. Estava todo mundo lá no pano de fundo, né, coordenando isso. Sabe o que, é que a Samia disse quando ela viu? Ela disse assim: então foi ele que escreveu esse parágrafo. Não duvide. E o segundo ponto que eu queria levantar aqui é uma curiosidade sobre a biografia de Leon Denis, né, já que a gente está inaugurando a obra Depois da Morte. Esse rapaz, né, essa criança de 31 anos, escreve o Depois da Morte com uma motivação inicial muito nobre. No final do século XVIII, início do século XIX,
A França estava totalmente submersa em uma guerra franco-prussiana. E Leon Denis, já com a sua grande envergadura espiritual e a sua sensibilidade, porque quando vocês se debruçarem ainda mais sobre a obra de Leon Denis, vocês vão perceber o quão poético é Leon Denis, a grandiosidade dessa alma sensível, ele vai perceber a necessidade editorial de um livro que preste consolo a todos aqueles que estavam perdendo seus amores, seus filhos, nessa guerra contra a Prússia, a guerra franco-prussiana. A Alemanha estava metida no meio, estava lá a França, a Prússia, né, que era um território mais alargado da própria Alemanha, como a gente conhece a Alemanha hoje em dia. E Denis pensa, eu preciso escrever algo, né, sobre essa doutrina que eu estou travando contato. E Denis era filho de um chefe de estação ferroviária. Ele era realmente filho de um proletário. Ele não tinha sequer recursos para comprar livros, como muito bem lembrou Elaá. E não tinha Google naquela época. Então, Denis passava privação para conseguir ter acesso a livros, porque livro era um objeto de luxo antigamente. Nem todo mundo conseguia ter acesso a livros, comprar livros. Então, Denis se debruça sobre os livros, se encharca de doutrina espírita, né? E resolve escrever esse livro exatamente naquele momento cruel de guerra para, meus amigos, prestar consolo às famílias. E aí a gente traz uma dica também dessa intenção de Denis no vídeo, eu acho que, se eu não me engano, logo na abertura do vídeo. Me permite, diante do que você falou, ler o seguinte, que eu achei maravilhoso, lá vou eu me emocionar. Denis, no final da introdução, ele diz o seguinte: minha passagem pelo mundo não terá sido estéril se contribuir para mitigar uma só dor, para esclarecer uma só inteligência em busca da verdade, para reconfortar uma só alma vacilante e contristada. Quer dizer, se ele alcançar apenas uma alma, para ele já era o suficiente. E olha quantas almas ele alcançou, né? Isso é impressionante. Mas, gente, vamos ao vídeo. A lei do progresso e da imortalidade. Os séculos, minutos da eternidade viram passar nações e reinos, e nada ficou de pé. Os grandes impérios deitados em mortalhas de pedra. Para onde vão as civilizações, agitadas com suas emoções, suas ambições, dissipadas pelo sopro do tempo? Para onde vai o homem? Para o nada ou para uma luz desconhecida? No vasto teatro do mundo, o corcel do aguilhão, em grito angustioso do ser, galopa desenfreado. A necessidade e a dor, embailado terrível, descontínuo, entre a vida e a morte. O abismo do desconhecido, o desespero dos séculos, procura sem achar no vácuo dos diversos sistemas filosóficos. Leon Denis nos apresenta a aurora de novos tempos. No momento mesmo em que o materialismo atingia o seu apogeu e por toda parte espalhava a ideia do nada, surge uma crença nova, apoiada em fatos,
Ela oferece ao pensamento um refúgio, onde se encontra, afinal, o conhecimento das leis eternas de progresso e de justiça. Um florescimento de ideias que se acreditava mortas, mas que dormitavam apenas. Produz-se e anuncia uma renovação intelectual e moral. Doutrinas que foram a alma das civilizações passadas reaparecem sob mais desenvolvida forma e numerosos fenômenos por muito tempo desdenhados, mas cuja importância, enfim, é pressentida por certos sábios, vem oferecer-lhe uma base de demonstração e de certeza. Lentas foram as sinuosidades da evolução do pensamento humano. Crenças extintas que repousam nas criptas sombrias da Índia, nos templos subterrâneos do Egito, nas catacumbas de Roma, na meia luz das catedrais. Ideias que perpetuaram-se no silêncio dos claustros, embotadas. Seu ensino era duplo, exterior e público de um lado, interior e secreto de outro. A verdade padecia, sufocada sob o véu. Apenas os iniciados tocavam a claridade da luz. As grandes religiões do passado, assentadas em mitos e dogmas, mas em jornada aprofundada, descobre-se convergência, unidade, uma doutrina única, superior, imutável. As religiões humanas não são mais que adaptações imperfeitas e transitórias, proporcionadas às necessidades dos tempos e dos meios. Na antiguidade, os sábios também chegaram até a causa sem causa. Tocaram o divino, sublinharam sua existência e poder. Um criador que na alma da criatura escreve em livro de caracteres misteriosos todas as realidades e todas as leis. E nada há aí de sobrenatural, mas, ao contrário, uma face ignorada da natureza, uma manifestação das forças sutis, um aspecto novo da vida que enche o infinito. É no conhecimento das leis superiores que os sábios da antiguidade foram beber a fé esclarecida, a confiança no futuro, a consolação na desgraça. Grandes reformadores, fundadores de religiões, Krishna, Zoroastro, Hermes, Moisés, Pitágoras, Platão e Jesus. Todos os que têm posto ao alcance das multidões as verdades sublimes que revelam sua superioridade. Lançaram aos ventos a semente que fecunda as almas. Promulgaram a lei moral imutável, sempre e em toda parte, semelhante a si mesma. A religião do religare foi corrompida ao longo do tempo. Para voltar a exercer uma influência salutar, para voltar a ser um incitante de progresso e elevação, a religião se apresentará sem os disfarces com que se revestiu através dos séculos. Não são os seus elementos primordiais que devem desaparecer, mas sim a forma, os mitos obscuros, o culto, as cerimônias. Segundo Denis, a reação, porém, anuncia-se. As religiões imobilizadas em seus dogmas, como as múmias em suas faixas, agora agonizam, abafadas
em seus invólucros materiais enquanto tudo marcha e evolve em torno delas. Chegará o tempo em que a verdadeira religião se traduzirá por sentimento e será no coração humano, liberto das manifestações exteriores, a grande morada que abrigará o templo do Eterno e seus tradutores. Lembramos de Emmanuel, que em A Caminho da Luz afirmava: todas as coisas humanas passaram, todas as coisas humanas se modificarão. Ele, porém, é a luz de todas as vidas terrestres. Se somos espíritos do tempo, Jesus, em sua mensagem, o torna inacessível ao tempo e à destruição. Todos os vídeos que a Cris fez, ela sempre fala de um povo, de uma cultura, de uma época. Ela fala de um galho. Ela vai abordar um trecho dessa verdade. Ela aborda uma parte desse conhecimento. Hoje não, hoje ela está abordando a raiz, o tronco principal de onde as coisas se derivaram. E esse conhecimento sobre a questão das doutrinas secretas, da religião verdadeira, isso é essencial. E eu quero aqui destacar a figura de Léon Denis, porque ele é muito impressionante nisso. Com todo respeito a Kardec, esse cara faz coisas que Kardec não escreveu. Ele trata de uma maneira o conhecimento espiritual de maneira muito bonita. Por isso que ele é chamado de o poeta da codificação, porque o texto dele é todo poético. Ele tem umas metáforas belíssimas. E então, assim, o vídeo é realmente impressionante. Impressionante porque ele capturou do texto e tem coisas que a Cris colocou que veio dela, tá? Agora, para mim, a parte mais bonita do vídeo é aquele final, Jesus varando a escuridão, aquela luz imperecível, imorredora, aquela luz indestrutível que vai varando e os seus missionários descendo na terra, aquelas luzes descendo. Ai, meu Deus, eu disse, o que é isso? Fantástico, espetacular. E isso de novo é convergência, viu, Elahai, Denise, todo mundo aqui na sala. Isso é uma convergência, porque quem traz essa ideia, né, colocada no final do vídeo, no final do roteiro, é Emmanuel, né? Porque Léon Denis começa o texto dele dizendo: olha, todas essas grandes civilizações passaram, viraram poeira na esteira do tempo, né? Só que Jesus e a mensagem dele, sim, não são tocados pelo tempo, são indestrutíveis, né? São atemporais e não passam, né? Eles se perpetuam por toda a eternidade. Só para amarrar o ponto que a Cris lembrou, que Emmanuel comenta que as civilizações todas se destruirão, isso está no capítulo 5 da primeira parte do livro Há 2000 anos, quando o senador Públio Lentulus conversa com Jesus e diz: o seu império, senador, se reduzirá a cinzas. Então, aí é a grande questão. Vou pegar as anotações que eu fiz desse conteúdo para a gente começar a discutir de maneira mais pormenorizada esses conteúdos sobre a doutrina secreta. A ideia principal já tenha sido posta, mas eu queria destacar aqui alguns pontos que a obra do Léon Denis nos oferece. O primeiro ponto que ela nos traz é sobre a figura dos iniciados. Os chamados iniciados, que eram aqueles que tinham acesso ao mistério que hoje está revelado, eles eram escolhidos na infância para que eles fossem. E quando eles eram escolhidos, suas vidas se voltavam para eles. Eles não eram indivíduos para guerrear, para plantar, para esculpir.
a função deles era se dedicar aos conhecimentos espirituais. Assim se dava em todas as culturas, eles viravam uma espécie de sacerdotes, mas eles não eram sacerdotes como a gente tem da Igreja Católica, né? O padre que, digamos assim, administra uma comunidade. Não, é um sacerdote diferente, é um sacerdote para dentro. É um sacerdote do homem que vai buscar a conexão com o divino para ser a conexão para os poderosos. Então, os reis, os imperadores, os senhores, eles tinham dentro dos seus palácios os chamados sábios, que acessavam todos esses saberes e ofereciam à humanidade os conhecimentos filtrados, né? Para o senhor, eles ofereciam, olha, eu vejo, existem espíritos, estão dizendo isso, os oráculos, as pitonisas, todos aqueles sacerdotes que viviam na proximidade dos reis, dos imperadores. E esses homens se dedicavam a isso. Então, eles eram escolhidos quando criança e levados para esses ambientes para o desenvolvimento de suas potencialidades. Só que tem uma curiosidade. Não se entregava para todos eles todos os saberes. Os saberes eles eram entregues à medida que essas pessoas iam correspondendo ao aprendizado. O indivíduo deveria apresentar duas características básicas, que são as duas asas do crescimento espiritual. Quais são? A inteligência intelectual e o moral. Na medida em que o aluno mostrava inteligência para entender os conceitos, habilidade para lidar com as peças com as quais ele trabalhava, peças que eu falo é o conhecimento, tá? Não é nada físico. À medida que ele conseguia brincar com lei de causa e efeito, mortalidade, reencarnação, e conseguia mostrar que ele tinha traquejo e ele era bom, oferecia-se para ele novos conhecimentos. Então, a criatura entrava quando criança, mas ela ia se desenvolvendo à medida que ela correspondia àquilo que a escola tinha para entregar para ele. Os estudos eram muito sérios e as pessoas eram extremamente exigidas para que elas conseguissem alcançar os mistérios que hoje estão nas obras escritas aqui, ó, entregues de maneira muito tranquila. Naquela época, era um conhecimento sagrado, entregue somente para as almas diferenciadas. E por que isso? Porque havia dois naipes de pessoas na Terra. Os homens da Terra, que mereciam a religião comum, e os migrados para os quais se entregava os conhecimentos secretos. Somente os migrados é que tinham acesso a esses conhecimentos. E aqui quero fazer uma observação, porque a gente encontra na doutrina espírita uma fala assim: foram três as revelações que o mundo recebeu. E a gente está falando aqui de dezenas de revelações. É porque as revelações anteriores, elas eram revelações locais e voltadas para os migrados. Esses conhecimentos nunca conseguiriam ser interpretados e absorvidos pelo homem comum. O homem comum não conseguiria. Somente aquele que já tinha uma maior capacidade de entendimento da vida é que podia acessar. Então, eram revelações? Sim, mas eram revelações só para os que haviam migrado para a Terra. Esse recebiam esse material. Os outros não adiantava dar, era tudo muito burro, não adiantava entregar. Então, ficava com a ritualística. Isso, é isso que eu ia falar, desculpe te cortar, essas cerimônias, Denis usa essa expressão, as cerimônias extravagantes, Elahá, eram propositadamente, sim, premeditadamente pensadas para impressionar os sentidos e, de uma certa forma, mobilizar a atenção do povão, né? do geral. E as verdades secretas eram guardadas para os iniciados. Sim, as verdades secretas eram guardadas para os iniciados, que podiam somente assim ingressar nessa ala. E aí, Leon Denis também comenta conosco uma coisa muito interessante. Ele diz o seguinte: havia dentro do conhecimento dessa lei os chamados grandes mistérios.
os grandes mistérios e aquilo que hoje a gente conhece, doutrina espírita, assim, que para nós no banal, mas que para uma pessoa que não tem intimidade com a doutrina espírita, nossa, mas como é que é? Quer dizer que o espírito volta? Quer dizer que nasce? Então quer dizer que é por isso que sofre? Quer dizer que... Então isso eram chamados de grandes mistérios. E tem um detalhe que a gente precisa resgatar, que é o fato de que esses chamados grandes mistérios só eram entregues para aqueles que haviam vencido o fogo das paixões. Nós vamos encontrar mais à frente, quando a gente for estudar o Egito, não é hoje, uma fala de Hermes, na qual Hermes diz assim: o conhecimento espiritual não pode ser entregue para os maus. Porque se os maus se apropriarem do conhecimento espiritual, eles farão muito mais maldade do que eles fazem hoje. Então você não pode permitir que pessoas perversas acessem os arcanos espirituais do universo. Não podem saber. Se eles souberem, eles vão provocar obsessões, eles vão saber como manipular as forças a favor do mal. Então eles não podem. Hermes, a gente vai ver isso. Hermes vai apresentar para a gente de maneira bem detalhada para quem é que pode ser entregue o conhecimento espiritual. E aqui há essa observação de Denis sobre essa característica que eles tinham, dizendo que à medida que eles venciam o fogo das paixões, ou seja, que eles mostravam que eram homens verdadeiramente espiritualizados, eles se faziam merecedores de ingressarem progressivamente nesses mistérios. E eu anotei quais são os mistérios. Vamos ver se a gente já tem a notícia de algum deles. Os mistérios são: existência de um Deus único. 2. A imortalidade da alma. A evolução. A reencarnação. O desenvolvimento da comunicação com as potências ocultas do universo. Mediunidade. E a ascensão gradual para a unidade divina. E junto com isso, uma outra coisa que é muito importante: o conhecimento das outras ciências. Eles não estudavam somente as coisas espirituais, Denise. As ciências estavam postas como sendo coisas também de acesso dos sábios. Então, estudava-se as ciências que já se tinha: a música, a arte, a matemática, a arquitetura. Então, você tinha a possibilidade de fazer um grande sábio a partir dessas pessoas. E aqui eu resgato, para quem já leu a obra Memórias de um Suicida, deve lembrar o currículo que existia lá na Mansão Esperança, que tinham 3 professores: Aníbal de Silas, Epaminondas de Vigo e o Suriomar. O primeiro deles, Aníbal de Silas, ensinava o Evangelho. Mas Epaminondas de Vigo ensinava sobre a criação do universo, como é que o mundo surgiu, o início da vida, a evolução das espécies, a transformação dos seres, a chegada do homem na Terra, a história da humanidade, o desenvolvimento da espiritualidade. Apresentava a história com os 2 ângulos, espiritual, até chegar ao momento presente. Estudava-se ali todas as ciências. Então, é muito parecido com o que se apresentava nas escolas dos iniciados, onde a largueza do conhecimento era entregue para aquele que entrava nessa instituição. Então, isso aí é um ponto muito importante. Mas eu considero que a parte mais interessante, que até me emocionou muito quando eu estava lendo, mas muito mesmo, chamei até a Samia, disse: Samia, dá uma lida nisso aqui. Olha que coisa linda, que negócio mais louco isso. Era o porquê que eles estudavam, Denise. O porquê. E aí a gente vai ver. Lá está dito o seguinte: eles estudavam para que esse conhecimento trouxesse benevolência para com os fracos. Então, não é para que você seja arrogante. Benevolência é para que eu olhe o que não sabe e tenha misericórdia
misericórdia, benevolência para com os fracos. 2, tivesse também benevolência para com as vítimas das paixões, que eu conseguisse ter misericórdia das pessoas assim, eu não consigo, eu até que tento, mas eu não consigo. Então, esse conhecimento espiritual permitiria ver, não, existem espíritos que se manifestam, uma alma encarnada, porque a leitura espiritualizada da criatura humana me permite ver, ele não tem condição ainda de oferecer a si mesmo o que eu gostaria que ele fizesse. O atual estágio que a criatura se encontra não permite que ele tenha uma visão diferente da vida. Então, era benevolência para com os fracos e para com aqueles que eram apaixonados e vencidos pela razão. E mas, também... Olha só, eles detinham esse conhecimento e chegaram nesse nível. Nós, hoje, temos acesso a esse conhecimento, mas nós não chegamos nesse nível, Ilá. Mas eles eram migrados. Porque daqui a pouco, no próximo bloco... Acesso a tudo isso. Por que a gente não é assim? Só porque eu não sou migrada, Ilá? Não, mas repara, Denise. Ele vai mostrar depois, naquela frase que a Cris colocou, do orvalho que cai na folha e aquela gota bela, quando a gota bela escapa da folha e cai no chão... Exato. Ela se suja com a terra e vira lama. E é o que vai acontecer daqui a pouco, no próximo bloco, o processo de corrupção que essa mesma doutrina vai ter na medida em que... Porque, assim, esse conhecimento ele é entregue para as pessoas, ele é entregue, pega para ti. Cabala, em hebraico, significa pega para você. Eu estou te entregando, pega para ti. E esses sábios, eu não estou me referindo só ao iniciado Filidento, que entrava no templo para aprender as verdades universais. Eu estou me referindo aos mestres que chegavam e diziam, eu vou passar para vocês a verdade. Esses caras, eles eram incríveis. Em Elahá, eu só estou lembrando que você estava falando, mas tem uma... O Bini encerra essa introdução dele explicando exatamente isso, dirimindo essa dúvida da Denise também, né? Quer dizer, eu estou me apropriando do pensamento de Denis para contribuir nessa questão que a Denise apresentou, porque ele fala que o conhecimento ele só traz sentido, quer dizer, o sentido do conhecimento é se nós atrelarmos esse conhecimento ao holocausto das paixões humanas. Então, sabedoria é isso. Você conjugar o conhecimento, a informação, com a introjeção dessa mensagem para que você consiga refrear em você as paixões humanas. Ele usa essa expressão, holocausto das paixões humanas. Então, eles se tornavam sábios para que, nesse exercício, eles também pudessem fazer, ao mesmo tempo, um movimento de entrega para a humanidade... dessa verdade maior, né, que é a sublimação do espírito. Porque assim, a gente não pode considerar que todos os iniciados estavam no mesmo grau de evolução. Eu tinha os mestres, eu tinha os reveladores, que é um Krishna, um Buda, um Sócrates, um Zoroastro, um cara desse, que está lá em cima. Eu tenho os mestres iniciados, que são pessoas também evoluídas, mas não são reveladores, mas são mestres. E tem os iniciados, que têm condição de aprender, mas são alunos, estão se desenvolvendo, né? Então, os mestres tinham isso de maneira muito clara, procurando entre os alunos o desenvolvimento disso. Mas o que eu quero destacar, que eu até não falei, é o ponto que mais me chamou a atenção dentro desse processo. É que ele diz assim, é para que a gente aprendesse a ter benevolência com os fracos e com as vítimas das paixões, e com a ignorância que inspira a tolerância a todas as crenças. E aí vem uma sabedoria, que é nós, como espíritas que somos, sabemos ser tolerantes com a crença dos outros. Eu lembro quando eu era menino pequeno, tinha a idade da Denise, mais ou menos, era garoto, e
perto da minha casa, tinha uma senhora que era muito católica, e ela ficou doente. E ela ficou tão doente que ela recorreu ao centro espírita, acredita? Tanto que ela estava doente, que ela pediu para o centro espírita ajudar. E o cara do centro espírita foi lá. Quando ele chegou lá, ele encontrou a casa dela cheia de imagens. Ele quebrou as imagens da mulher. E disse que aquilo... Ele quebrou. Ele é espírita. Ele quebrou as imagens dela. Ele quebrou. Assim, uma coisa... E a gente não consegue entender uma coisa dessa, né? E isso, a gente, com o aproximar-se do conhecimento dessas verdades imortais, nós temos que desenvolver a tolerância com todas as doutrinas. Do tipo, eu sou casado com uma católica e ela vai na missa e fica pedindo para eu ir lá, mas eu sou espírita. Vai com ela, cara, vai com ela. Dança até, faz a dancinha lá na hora. Isso não vai tirar pedaço de ninguém. Não vai tirar pedaço de ninguém. Vai aproximar o casal. Para que esses esforços? Então, veja como essa leitura da tolerância religiosa já estava posta há muito tempo. E só para fechar esse meu raciocínio, eu quero dizer uma coisa que eles faziam. Os iniciados... No lugar que eles chegavam, eles faziam oferendas para os deuses locais. Isso é espetacular, gente. Estou na Grécia, respeito, oferendo aos deuses do Olimpo. Respeito. Estou no Egito, oferenda a Osíris. Por quê? Porque se eu sou iniciado, eu sei, meu Deus, que tudo é a mesma coisa. Enquanto eu separo, enquanto eu divido, eu não entendi, foi nada. Então, nossa! Elahá, deixa eu só ler uma frase de Denis que coroa isso, exatamente esse ponto que você está levantando, e que aí depois eu quero te provocar para o capítulo, quer dizer, o capítulo 2 da sua organização, né, da fala. Denis, logo no finalzinho do texto, ele fala sobre a intolerância, a não existência da intolerância entre os sábios. Ele fala assim, ó, tal é a doutrina superior. Aliás, é uma observação que, ao falar, a gente fala doutrinas secretas, mas no final do texto ele chega à conclusão que não é no plural, ela é singular, ela é única. Né? A doutrina é a doutrina secreta que é transversal e que passa tudo. Não, é das religiões. Porque primeiro que religiões, a doutrina secreta. Então, é a doutrina secreta, porque ela está em tudo. Religiões. Não, é? Não é uma. É uma. E olha só, essa uma, ele diz assim, tal é essa uma, tal é a doutrina superior, definitiva, universal. Nossa. Né? Universalidade dos ensinamentos dos espíritos, está tudo ali embutido, no seio da qual, olha que bonito, no seio da qual serão absorvidas como os rios que correm para os oceanos, todas as religiões passageiras. Então, essas religiões passageiras, na verdade, são rios diante do oceano que é a doutrina secreta. Não é lindo isso, gente? É lindo isso. Denise, me encerre a live. É isso, gente. Causas frequentes de dissidência e de dilaceração para a humanidade. Então, no final, ele resulta em convergência. O final é unidade, o final é oceano. É acolhimento, é respeito, é unidade. Isso não é espetacular? Isso é espetacular. Isso é espetacular. Agora, seguindo no raciocínio da Denise, que estava fazendo aquela pergunta sobre a questão do porquê que a gente não consegue, o que que aconteceu? Todos nós sabemos que, na medida em que esses mais iluminados foram sendo esclarecidos e foram voltando, as escolas foram sendo entregues para mestres que, de repente, não tinham a mesma grandeza. E isso aconteceu... É uma pena, me corta o coração isso, mas as grandes escolas que o mundo já possuiu, elas depois degeneraram, porque seus mestres, seus
iniciadores foram embora. Então, indivíduos sem a mesma grandeza ocuparam seus postos e isso destruiu a beleza que tinha. Então, o que, que vai acontecendo? O culto de fora vai adentrando, vai passando para dentro. Em vez de você ter uma doutrina secreta e uma outra doutrina hermética, por isso que é hermético, por que ele é chamado de Hermes Trismegisto? Por que, que a doutrina é hermética? Porque ela tinha que ser igual essa garrafa, ela tinha que ser hermética, não pode estar aberto, não pode contaminar com o que tem de fora. E o que aconteceu foi isso, eles abriram, o cara abriu e permitiu com que o conhecimento que estava lá fora, os ritos, as imagens, imagem que eu estou falando não é imagem no sentido físico, mas os ritos, os paramentos, as liturgias, as crenças, começassem a invadir o ambiente do templo. E com o passar do tempo, a mediocridade invadiu as escolas iniciáticas. E elas foram tombando, elas foram caindo. Então elas foram... Cadê as escolas iniciáticas do Egito? Deveria estar muito melhor hoje do que há 4 mil anos atrás. Por que, que não tem? Por que não tem? Porque não tem mais os caras para fazer. Então nós entramos num processo de degeneração do conhecimento a partir do momento em que aquela beleza toda foi sumindo. É aquilo que a Cris mostrava no vídeo, mostrando aquela beleza daqueles reveladores maravilhosos, daquela coisa, daquele conhecimento sagrado, aquela coisa sacrossanta, que a gente não conseguiu manter, não temos capacidade de manter isso. Essa mediocridade, né, como ele fala, a mediocridade dos homens não era capaz de perceber as questões do espírito. Então, a mediocridade desses estudantes que se colocaram para travar contato com a sabedoria da doutrina secreta, esses estudantes eles se deixaram contaminar pelas questões mundanas, pelas questões do mundo. E aí começaram a adaptar a religiosidade e o sentimento religioso aos seus quereres, aos seus interesses, né? E foram amesquinhando. Aí eles amesquinharam esse conteúdo. E bem depressa, como diz Denis, as religiões perderam justamente essa simplicidade inicial, essa pureza primitiva. Como aconteceu, vimos isso juntos, quando estudamos A Caminho da Luz. A Idade Média nada mais foi do que a eclosão de um grande momento pernicioso em relação à crença primeira, a crença do cristianismo primeiro, do cristianismo primitivo, né, que adulteraram toda aquela essência para acomodar os seus interesses mundanos, a sanha do poder, a sanha do controle. Aí começaram a querer cobrar pedágio entre o criador e a criatura, e é complicado isso, né? E muitas religiões ainda se assentam nessa questão do culto externo, dessa questão dos haveres, das contribuições financeiras, para poder, de uma certa aproximar forma... Se aproximar de Deus. Ou pautar a questão da relação com o divino. É. Cria-se uma doutrina, vem os reveladores, fica tudo bonito, depois a gente degenera. Aí cria de novo e degenera. Aí eu estou me segurando para não falar uma coisa, eu vou falar um negócio. Não era para eu falar isso, mas eu vou ter que falar. Isso não é de hoje, mas eu vou ter que falar. O Krishna... que a gente não vai estudar hoje, ele dizia o seguinte: todas as vezes que o conhecimento espiritual se corrompe, eu me manifesto no mundo. Ouviram o que eu disse? O Krishna diz o seguinte, ele traz o conhecimento pela mão dele ou pela mão de outro. O conhecimento vem. Aí aquele conhecimento se degenera. Quando degenera, aí ele vem e encarna e se manifesta. É o que ele diz. Então, todas as vezes que o conhecimento se corrompe e se torna materializado, eu volto, eu encarno mais uma vez para trazer o conhecimento. Então, ele disse assim, essa é a minha missão, encarnar quando o conhecimento se perde. Bacana, né? Isso a gente vai ver quando estudar Krishna, não vai ser hoje. Mas é o seguinte,
Dentro dessa visão aí que a Cris está colocando para a gente, eu queria resgatar um ponto muito importante que já é do tópico 2 dessa nossa discussão, que é sobre a religião verdadeira. A religião verdadeira. O que é, na verdade, essa verdadeira religião? Que é a doutrina, não é mais as doutrinas secretas, mas a doutrina secreta, a religião verdadeira. E eu nem estou me referindo, aos teus conceitos, mas o que que ela propõe enquanto resultado. E olha só que coisa linda, eu vou até ler o trecho que Denis comenta sobre isso. Ele diz assim, está no capítulo 1º, esse capítulo, Doutrinas Secretas. Diz ele, a verdadeira religião é um sentimento e não as formas ou as manifestações exteriores. É para acabar com isso. Ó. A verdadeira religião é um sentimento. Então, se você tem um sentimento, essa é a religião verdadeira. Você fica às vezes esperando que ele diga, não, a religião verdadeira é o rito assim, ou é o rito assado. É um sentimento, não são os ritos. Na Bíblia existe um trecho na carta de Tiago que diz assim: a religião pura, imaculada e verdadeira é esta, dois pontos: consolar órfãos e viúvas e guardar-se isento da corrupção do mundo. Tiago diz isso na carta dele. Que, de certa maneira, leva para a mesma coisa: é um sentimento. Cadê o ritual? Qual é a liturgia? Não, consolar órfãos e viúvas e guardar-se isento da corrupção do mundo. Ponto, acabou. Não tem ritual, não tem paramento. É. E Elahá, e o interessante é o que diz Emmanuel a esse respeito. Emmanuel, na obra Emmanuel, ele diz o seguinte: olha que interessante. O que se faz preciso em vossa época é estabelecer a diferença entre religião e religiões. A religião é um sentimento divino que prende o homem ao Criador. As religiões são organizações dos homens, falíveis e imperfeitos como eles próprios. Perfeito, E perfeito. aí ele ainda complementa em algum momento lá na frente no livro Emmanuel, por Emmanuel, ele vai dizer que o homem está carente, não está carente de religião, o homem está carente de religiosidade. Perfeito, perfeito. E aqui diz assim, na sequência do texto do Denis, a verdadeira religião não está nas regras e nos ritos acanhados. Ela não precisa de sacerdotes, de fórmulas ou de imagens. Gente, é muito doido isso. Aí você vai entender quando Kardec diz: a doutrina espírita é uma religião. Aí você vai entender. O espiritismo é religião ou não? É. É. É fantástico demais tudo isso. É muito, é muito, muito. Mas eu quero continuar aqui na discussão da religião verdadeira, que tem coisas muito interessantes aqui. Bom, tem um ponto que, de certa maneira, eu nem vou comentar tanto, mas eu preciso trazer, que diz assim: a religião é necessária ao homem como um instrumento de religação do homem a Deus, sem disfarces. E está no coração do homem, que é o melhor templo de Deus, tirando toda a ideia de que a religião é qualquer outra coisa que não seja a conexão do homem com Deus. Aí a gente vai lá em Kardec e diz: o que é religião? Religião é religare. Mas não é o religare porque tem um ritual que me liga. Não é isso. É o religar sem sacerdote, sem nada. É o religar de sentimento. É a sensação de filialidade de Deus. É a reconexão, porque eu me percebo parte sou uma engrenagem dessa imensa criação que me circunda. Quando eu faço esse processo, aí eu digo, sim, eu me conectei com Deus. Então, eu encontrei o processo da chamada religião. Muito doido. Vou falar aqui uma coisa que não tem nada a ver com o nosso assunto. Outro dia eu peguei um livro de um rabino. O rabino,
o rabino defendendo que o judaísmo não é religião. O rabino dizendo que o judaísmo não é religião. Por quê? Porque religião é religar o homem a Deus. Nós nunca estivemos desligados de Deus, então o judaísmo não é. As outras podem ser, mas o judaísmo não, porque a gente nunca esteve desligado. Já nasceu ligado com Deus. Então, a leitura dele, não. Qual livro do Leon Denis que está sendo comentado? A bibliografia citada é de Herculano Pires e Pedro Granja. O livro é Depois da Morte, parte primeira, capítulo primeiro, chamado Doutrinas Secretas, que vai ser também utilizado trançando com a obra de Herculano e de Pedro Granja até o final de todo o estudo, tá bom? Bom, deixa eu continuar aqui nessa leitura. Ele diz assim, ó, o que é muito interessante sobre a religião verdadeira. Ele diz que nem todos estão aptos a entender, porque é preciso abstermos-nos de lançar pedras nas almas sofredoras e incapazes de absorver as noções abstratas, mas que encontram assim arrimo para a sua cândida fé. Quem compreendeu a verdadeira religião não joga pedra na religião do outro, porque a pessoa está confortada na sua fé cândida que ela tem. Não, jeitinho da... Faça, continue fazendo, já você faz, está maravilhoso. Siga onde você está, que você está bem. Não queira sair de onde você se encontra. Se você está satisfeito, permaneça onde você está. É muito importante que a gente compreenda que a doutrina espírita, ela, como Kardec diz no livro O que é o Espiritismo, ela não veio substituir as religiões. Ela veio oferecer para as pessoas que estão insatisfeitas uma nova proposta. Mas quem estiver satisfeito com a sua fé, permaneça, está ótimo. Siga onde você está. Agora, se você está questionando, eu te ofereço algo que pode, de repente, te trazer novas reflexões. Então, se eu não tenho Denise Balor, Chris Drux, se eu não tenho olhar de misericórdia sobre a forma de religiosidade do outro, eu não entendi nada. Eu não compreendi a verdadeira religião. Bom, aqui eu quero ir para um ponto que meio triste disso, que é a parte do desfigurar da religião verdadeira. Porque essa religião verdadeira era a que estava lá dentro do templo. Então, o que é que Denis começa a colocar? O que é que ele começa a dizer sobre todas essas coisas? Ele diz que, com o tempo, com aquela contaminação do externo para com o interno, com essa mistura que foi acontecendo, a figura de Deus, o Criador, que se ocupava de seus filhos, que era o Deus universal, esse Deus bonito, ele foi lentamente sendo substituído por um Deus punitivo. Porque essa doutrina não tem Deus punitivo. Está compreendendo? Ela não tem Deus punitivo. Aonde está a punição do Deus universal? Não tem. Então, aquela ideia que estava lá fora das religiões materializadas, elas se aproximaram do templo da verdade e se derramaram aqui dentro. E corromperam o Deus universal por um Deus que pune, um Deus que manda para o inferno, um Deus que castiga, um Deus que se aborrece, um Deus que tem ira. E nessa movimentação, nós fomos desfigurando a figura de Deus do início da nossa história, né? E é por isso que quando a gente fala da terceira revelação, a gente cita Kardec não apenas como um codificador, mas como um restaurador da verdade, como um garimpeiro, eu gosto muito dessa expressão, garimpeiro da verdade, porque ele vai fazer mesmo um garimpo desses valores, desses tesouros que estavam submersos na poeira do tempo dessas civilizações perdidas, né? Dos monumentos de pedra. Então, ele vai lá e garimpa,
Ele garimpa de novo para fora. Ele limpa tudo, né? É, ele recupera, ele traz novamente à tona todos esses valores que ficaram submersos. Ele traz a doutrina secreta. Ele traz a doutrina secreta pelo garimpo, né? É um garimpeiro da verdade. Você vê que Kardec faz assim, né? Ele faz uma coisa muito bonita. Quando a gente conversa com pessoas que são cristãs e a gente começa a conversar sobre a visão espírita do Evangelho, eles ficam muito surpresos, porque a gente tem uma visão comportamental do Evangelho. E eles costumam ter uma leitura teológica do Evangelho. O que me importa do Evangelho? Como é que dá a salvação do homem? Como que eu consigo... Então, é uma visão muito teológica, muito voltada para os aspectos ligados à religião. E a doutrina espírita diz, não, você tem que amar o próximo, você tem que perdoar as pessoas. O Cristo não ensinou a gente a fazer isso. E essa incorporação dos preceitos do Cristo no cotidiano, para eles é muito surpreendente, porque é muito mais um escudo do que propriamente um roteiro de vida. Mas aí vai acontecer uma coisa muito interessante. Olha só, Cris, ocorre a corrupção, mancha-se essa doutrina com os conhecimentos equivocados, e quando isso acontece, a religião começa a ser olhada com estranheza. Porque ao se corromper, ela é usada como instrumento de poder. Aquilo que era belo se torna um antro de intolerância. Então, em nome da religião, se mata, se destrói, se persegue. E aí, o que é que diz Leon Denis? Que à medida que a religião foi assumindo esse caráter terrível, ela foi naturalmente se transformando em algo que a população começou a rejeitar. Então, por que foi que o homem se afastou de Deus? Isso é belíssimo. O homem se afastou de Deus porque a doutrina oferecida para ele estava corrompida. Quanto mais a doutrina se corrompia, mais o homem via a religião com estranheza. Aí mais ela perseguia o homem. Gerou um círculo vicioso de destruição da própria religião, em que cada vez mais, tentando impedir que o homem se voltasse contra ela, mais a religião perseguia e mais o homem se rejeitava, até que essa tensão foi tão grande, que aconteceu uma ruptura. A ruptura acontece e o homem passa a perseguir a religião. Aí passamos para um outro estágio da história, em que, ferida, machucada pelas dores que foram produzidas sobre ela, a ciência passa a perseguir a religião. A filosofia, que tem seus olhos vazados pela religião, é torturada, é toda destruída, esfacelada, também vai se vingar. E a arte, coitada? A arte, ela foi colocada nela antólios, ela só podia esculpir aquilo que fosse sacro. Ela não podia fazer nada fora do sacro. Então, a arte também arranca esses antólios e vai para o mundo viver longe de tudo aquilo que é sacralizado. Ela vai deixar... A arte vai ser renascimento, né? A arte passa a ser renascimento, passa a ser humanismo. Isso aí... Ela vai tentar se afastar dessa rigidez que existia, procurando se descolar dessa visão. Então, ela vai participa desse momento religioso e depois ela vai lentamente se afastando do sacro, né? Ela passa um bom tempo ainda ligada ao sacro. Depois ela vai se desenvolvendo. E aí é que a gente vai entender por que que a doutrina... produziu todas, a religião produziu todo esse conjunto de males, porque ela se contaminou com o que era externo. Fechando essa nossa conversa, Leon Denis traz um texto muito bonito em que ele diz que depois de todo esse movimento, a religião reencontrará sua origem, que é essa limpeza que a Cris estava comentando. A chegada da doutrina espírita que vem e diz, para.
Me dá os escombros do que sobrou. Deixa eu ver o que tem aqui. Não tem mais nada. Religião toda dogmatizada. A palavra do Cristo toda coberta com um conjunto de rituais. Então você tem que tirar aqueles rituais para encontrar a palavra. Você buscar as peças, juntar os pedacinhos e recompor essa doutrina secreta, agora não mais secreta, para entregar aos homens. Aí diz Leon Denis que quando isso acontecer, será o renascimento da doutrina secreta, que é o que está acontecendo conosco hoje. Ele diz que é a ressurreição. Ela vai ressuscitar. Uhum. E olha que texto lindo ele nos entrega. Ele diz o seguinte: quando isso acontecer, cada pai será o sacerdote de sua família, porque ele ensinará e dará o exemplo. A religião passará para os atos, para o ardente desejo do bem, e o holocausto que se fazia do sacrifício não será mais de animais. O holocausto será das nossas paixões. Isso é maravilhoso, gente. Que coisa linda. E é por isso que... Fala, Dê. Não, é lindo isso, gente. Isso é maravilhoso. Isso é um absurdo de bonito, né? Lindo. E é por isso que a gente fala tanto da diferença entre mensageiro e propagandista. Porque a proposta de Kardec, nesse estágio a priori, né, mais dimensionado, é que nós não sejamos propagandistas de uma fé, sejamos mensageiros, porque mensageiro é aquele que sente a mensagem, é aquele que pratica a mensagem. Né, o propagandista ele quer propalar a informação, mas uma coisa é propalar a informação e outra coisa é você ser mensageiro introjetando a mensagem. Cris, faz a nossa prece para encerrar essa live maravilhosa de hoje. Faço sim. Mas a gente vai agradecer a oportunidade de estarmos juntos, né, nesse momento e que possamos, diante de tudo aquilo que foi visto, tudo que foi estudado, né, fazer acontecer aquilo que Emmanuel já previa, que a Terra chegue num momento onde os homens possam sentir sede de luz, como hoje muitos ainda sentem fome de pão. Que possamos nos debruçar sobre os estudos e muita, muita, muita gratidão por esses momentos em comum aqui juntos, diante de Leon Denis, devassando o invisível depois da morte.